cá falar com o Sargento aqui, amigos. Sargento? Sargento? Quem é o sargento? Senhoras e senhores, você que está acompanhando a equipe do portal ITV CM7 Brasil, você vai acompanhando agora na tela mais um caso de execução. A nossa equipe acabou de sair da zona leste da cidade de Manaus, né? Segundo informações, essa mulher que foi executada exatamente aqui no local, né, como você acompanha em frente a essa residência aí, estaria com uma criança, um bebê sobre o colo, quando de repente acabou sendo alvejada. Eu conversando agora há pouco com os policiais militares aqui da 8ª SICOM, perguntando se os assassinos que vieram aqui no local vieram especificamente nela ou se houve um tiroteio. Os policiais confirmaram que realmente, né, os assassinos vieram especificamente nesta mulher que se encontra agora sem vida, exatamente nesse local que você acompanha agora na tela do portal CM7 Brasil. Para você que está chegando agora, o bairro aqui que a nossa equipe se encontra é o bairro da Compensa, exatamente na rua Campos Salles. A nossa equipe estava lá na zona leste da cidade de Manaus, né, agora poucos minutos atrás, quando um jovem foi, um barbeiro, né, o dono de uma barbearia foi executado dentro do seu estabelecimento. E agora estamos na Compensa. Estamos agora na Compensa, na rua Campos Salles, nesse momento, né, levando para você informações sobre uma execução, de fato, onde uma criança estaria no colo desta mulher, né, dessa mãe que está, se encontra aqui sem vida. Segundo informações agora há pouco, disseram no primeiro momento que a criança também teria sido alvejada a tiros, mas na verdade foi apenas estilhaços que acertaram nessa criança, né, que ela foi aí que teve a mãe alvejada. Então, de fato, ela se encontra bem, né, aqui na frente, os parentes da vítima. Essa mulher não foi identificada até o momento, nós estamos aguardando uma resposta ainda por parte da polícia, mas até mesmo os policiais estão aguardando todo o procedimento começar por parte da perícia para começar, né, a colher mais detalhes, detalhes profundos, detalhes que vão ajudar muito a enriquecer, além de tudo, o trabalho deles. Né, estamos aqui acompanhando duas viaturas da Polícia Militar, chega aqui a ROCAM, né, nesse momento aqui no local. Os policiais estão fazendo aí exatamente o trabalho, né, de perguntar nome, idade, vão colhendo informações aí da vítima, vão tentar saber se essa mulher de fato tem algum tipo de envolvimento ao crime ou não, ou talvez o que que tenha levado a chegar a uma situação tão triste como essa, né, chegar ao ponto dessa mulher ser alvejada dessa maneira, né, não se sabe até o momento quantos disparos de arma de fogo chegaram aí a acertar contra a vítima, mas a cada minuto que passa chega um parente aqui no local para, né, chegar próximo da vítima. Né, e foi em frente a essa casa aqui, segundo informações, ela estava na frente da residência com a criança, quando de repente, especificamente, o assassino veio e executou ela exatamente aqui nesse local, como você acompanha na tela do portal CM7 Brasil. A gente está aguardando ainda o nome completo da vítima. Os policiais da 8ª SICOM foram os primeiros a chegar aqui, vai chegando cada vez mais parentes, ó. Vai chegando parentes aqui no local. O local vai ter que ser esvaziado em instantes para que aconteça o procedimento por parte do Departamento Técnico Científico. Né, vou repetir novamente o endereço para quem está em casa: rua Campos Salles, bairro Compensa, é o local onde a equipe do portal CM7 se encontra agora. Né, saímos da zona leste da cidade de Manaus, onde o dono de uma barbearia foi executado com 15 tiros na cabeça, ali na rotatória, na rotatória do núcleo 23. Agora já estamos na Compensa, totalmente ao outro lado da cidade, levando para vocês informações sobre uma mulher, dessa vez uma mulher que foi executada. Ainda não se sabe quantos disparos ainda ela recebeu pelo corpo. A todos vocês, né, que a partir desse momento começa ali os policiais da ROCAM a colher informações, né, se de fato tem ligação, né, a gente não possa imaginar. Nós estamos aguardando aqui mais detalhes aqui ainda, tudo muito preliminar. Os policiais, né, chegando agora da ROCAM para tentar colher mais informações ainda e aprofundadas para conseguir chegar
né, alguma situação. Chega aqui agora mais uma viatura da Polícia Militar ali, né, nesse momento vem chegando aqui no local a ambulância do SAMU, né, que a ambulância do SAMU é a responsável nesse momento de fazer o atestamento do óbito. Vão atestar o óbito da vítima aqui no local. Os paramédicos acabaram de chegar aqui. Agora, nesse momento, a ambulância vem chegando aqui na rua Campos Salles, né, para exatamente verificar se a vida. O filho dela, o bebê dela, foi levado há poucos segundos atrás, há poucos minutos atrás, para o hospital Joãozinho, que fica aqui na Compensa ainda, e ele está bem, né? Ele está bem ainda. Não se sabe ainda quantos meses ou ano essa criança tem. Mas aqui no local, os paramédicos já se encontram, a Boa Rocan também aqui na localidade, como a gente vai acompanhando. Boa noite, senhores. Né? Eles já estão aí, vão começar a levantar todo um trabalho agora para começar a investigar, a força tática também aqui na localidade. Né? A gente percebe aí que os paramédicos vão vir a partir desse momento para fazer aí a constatação do óbito da vítima, um procedimento legal que tem que acontecer sempre para que eles possam liberar um documento aos policiais para dar procedimento. Vamos afastando aqui que eles estão pedindo espaço. Vamos afastando aqui, a rua vai ficando pequena. A rua Campos Salles torna-se pequena para essa ocorrência. A ambulância dos paramédicos não vão conseguir chegar até o local. Impossível. Impossível. Eles terão que ir andando. Eles terão que ir andando até a frente da casa onde essa mulher se encontra sem vida, morta, totalmente, totalmente sem vida. Né? A gente percebe agora nesse momento. Percebe nesse momento que o procedimento vai começando a partir de agora. Tudo vai acontecendo nesse momento após a equipe do CM7 Brasil chegar aqui na localidade, já para começar a levar para você mais informações do que vem acontecendo em nossa capital amazonense, que está bastante agitada na noite de hoje. E você que está agora em casa, nesse momento ligado em cima do portal CM7, curta, compartilhe e, além de tudo, deixe seu comentário, você que assiste o portal e TV CM7 Brasil. Não tem condições da ambulância, ele continua insistindo em querer entrar. Só que a rua é muito pequenininha, estreito, local que a nossa equipe se encontra agora. Muito impossível a rua Campos Salles ter espaço para a ambulância chegar até o local, né? Não tem condições. A força tática está saindo daqui do local, né, para tentar abrir espaço aí para o SAMU entrar aqui na rua e chegar até a frente da residência, onde se encontra o corpo desta mulher, né, que, segundo informações, é mãe, estaria exatamente com o bebê sobre o colo quando foi alvejado. Olha só, aos poucos a gente vai descobrindo aqui os detalhes. O nome dessa mulher, o primeiro nome é Beatriz, segundo populares. A gente vai acompanhando aqui a ambulância chegando, vai entrar aqui no local onde aconteceu essa ocorrência, né? A gente vai acompanhando agora, nesse momento, ao vivo pelo portal CM7 Brasil, né? E agora a gente vai mostrando para você todos os detalhes aqui da área da Compensa, como está acontecendo. Uma mulher chamada Beatriz foi executada a tiros e um bebê de 2 a 3 anos de idade estava no colo dela quando os assassinos chegaram aqui no local já atirando. Né? A gente vai abrindo espaço aqui porque a ambulância do SAMU, nesse momento, vai adentrando aqui o local. Você vai acompanhando ao vivo pelo portal CM7 Brasil. Os paramédicos irão descer a partir de agora para constatar o óbito da vítima. Senhoras e senhores, é um momento muito forte esse cenário que você vai acompanhar agora, porque eles irão pedir espaço, né, dos populares para que eles possam aí fazer todo o trabalho, né? Os paramédicos vão chegando aqui a partir desse momento. Você vai acompanhando na tela do portal CM7 Brasil todos os detalhes acontecendo. Momento muito triste. Olha só, o paramédico está pedindo ali com que as pessoas se afastem do local. Chega aqui mais um enfermeiro, né? Olha só, vão abrir ali o espaço. Eles vão abrindo ali o espaço, vão tirar esse lençol que foi colocado sobre a vítima, para que eles possam fazer o trabalho aí, né, de constatar o óbito. A criança que estava com essa mãe, com essa mulher, ela foi levada daqui para o hospital mais próximo e lá ela foi aí imediatamente atendida. Só que a gente ressalta para todos vocês, a gente aproveita para ressaltar a todos vocês, né, a criança passa bem, né? São as informações que chegam agora. Tem pessoas aqui que estão desmaiando, familiares, né? Os paramédicos ali agora nesse momento testando o óbito. A gente não sabe quantos tiros e onde acertaram. Em instantes, a gente vai repassar essas informações para todos vocês. Olha só, a gente acaba de receber informações
acaba de receber informações que por ela estar de bruço, né, os paramédicos não podem tocar até a chegada do departamento técnico-científico, que é a Polícia Civil. Né? Somente agora o médico vai poder fazer o trabalho de verificar onde os tiros acertaram e aí vai poder assinar o documento de óbito aqui do local de ocorrência, para poder passar aos policiais e dar seguimento a esta ocorrência que acontece a partir de agora. Primeiro nome, Beatriz. O nome da criança a gente não tem ainda. Uma criança de 3 a 4 anos de idade, segundo informações, estaria com ela quando, de repente, os assassinos chegaram aqui no local e atiraram contra a vítima, deixando ela dessa maneira, quando a gente percebe que ela ainda tentou escapar dos assassinos, caindo de bruço, né? Mas não resistiu aos ferimentos e foi a óbito aqui. Eu vejo ali, eu acho que é o pai dela, não sei se é pai, se é esposo dela que está ali, nesse momento chorando bastante, né, com muita dificuldade de conseguir ficar em pé, por conta da emoção que ele está sentindo agora, de tristeza, de, claro, né? E ali outras pessoas também que estão ao redor. Nesse momento vai ser pedido agora uma outra ambulância, segundo aqui o paramédico, para que possa vir um médico mesmo fazer a constatação de óbito exatamente dessa mulher conhecida, identificada até o momento, primeiro nome, como Beatriz, aqui no local. A gente pede que você que está em casa agora continue compartilhando, acompanhando o CM7, Rua Campos Salles, bairro da Compensa. É a área que a nossa equipe de reportagem se encontra agora. E quem está atendendo a ocorrência é a 8ª SICOM, com os policiais da ROCAM, que estão ali, inclusive, tentando pegar o nome, idade e mais detalhes sobre essa ocorrência em frente a essa casa de madeira aqui na Rua Campos Salles, que a nossa equipe de reportagem se encontra agora. Tem um beco aqui lateral, eu não sei se esse beco dá acesso às residências ou se dá acesso a outra rua de trás. Né? Mas por enquanto, estamos aqui, só o paramédico vai passando novamente aqui na nossa frente, né? Ele é o condutor desta ambulância, ele acabou de pedir uma outra ambulância com a presença do médico, né, para vir até o local. A gente consegue ver ele poucamente o detalhe ali do rosto dela, né? Ela está realmente de bruço, uma mulher morena, e a criança ainda continua no hospital no acompanhamento de um parente. É as informações que a nossa equipe de reportagem recebe. Nesse exato momento, infelizmente, mais uma história triste para contar, e dessa vez aqui no bairro Compensa, nesse trecho que você acompanha agora na tela do portal ITB CM7 Brasil. A rua Campos Salles é uma rua estreita, né? Essa rua estreita acaba dando muita dificuldade para que 12 veículos consigam passar aqui no local, mas com muito esforço tudo pode acontecer. A ambulância conseguiu chegar até aqui e agora... Né, eles tiveram que trazer a ambulância até aqui, porque se a vítima estivesse em vida, eles teriam que fazer os procedimentos dentro da ambulância, que é o certo. Então, por isso que eles fizeram esse esforço para se aproximarem mais. Né? Olha a quantidade de policiais que estão aqui no local atendendo a ocorrência a partir de agora. São policiais que estão agora, nesse momento, sobre a ocorrência desta mulher que foi morta a tiros. Eu perguntei agora há pouco do paramédico quantos tiros, ele falou que não dá para ver ainda porque ela está de bruço. Não se sabe se foi 1, 2 ou 3 disparos, né? Com certeza, essa mulher recebeu tiros na cabeça ou no pescoço ou no peito. A gente é uma dúvida ainda, só para confirmar, né? Então, por enquanto, esse é o cenário que você acompanha na tela do portal CM7 Brasil. Né? E o portal CM7 Brasil leva para você as informações de mais um crime na cidade de Manaus. Né? A partir de agora, você vai acompanhando o procedimento que acontece. Né, por parte aí dos paramédicos, vítima continua em frente a essa parede, né, essa parede ali de compensado preta, né, é o local onde ela se encontra agora sobre o chão. A gente consegue ver poucamente aqui sobre o chão um lençol amarelo, que é um lençol, né, de girassol que foi colocado sobre o corpo pelos familiares após o acontecido. Olha só, mais uma vez aqui o paramédico vai passando pela nossa equipe de reportagem. A gente não viu o restante, tá? Eu vi um na costa dela, no outro o restante não vi, só vi um na costa, não vi mais nada, porque a gente não pode mexer no Só para ver se tem tiro no rosto, no pescoço, não, né? Só o médico, quando o médico vier, que ele vai vir ainda, tá? Aí ele vai poder dar essa informação. Não, tenho certeza. Tiro na costa, próximo do pescoço, ombro? Na omoplata. Tá certo, olha só. Olha só, por enquanto um tiro. Não se sabe se há mais disparo de marcas de disparo de arma de fogo pelo corpo. O corpo já foi coberto com um lençol de girassol, lençol amarelo que foi colocado pela família. E a gente conversou agora há pouco com os paramédicos aqui, que conseguiram ver apenas um disparo de arma de fogo, mas na costa dela, há poucos minutos atrás. Eles estão com dúvidas se tem mais tiros no rosto, porque ela se encontra de bruço. Da maneira que ela caiu, que ela estava exatamente sentada aqui na frente com o filho, né, foi a situação que aconteceu.
Eu não sei quantas famílias moram aí, a gente percebe que tem um senhor ali, tem um beco, não sei se ela mora nesse beco ou se ela mora dentro dessa residência onde ela está na frente agora. Eu perguntei agora há pouco também se houve um tiroteio, se houve um tiroteio ou não. O nome da vítima é identificada como Beatriz da Silva Franco. Eu vou repetir novamente para vocês. O nome da vítima, Beatriz da Silva Franco. É o nome da vítima. O nome da vítima já foi aqui passado, né, agora há pouco, Beatriz da Silva Franco. Não temos a idade dela até o momento, uma mulher morena, a gente ressalta a todos vocês, que foi morta a disparo de arma de fogo há poucos minutos atrás. Né, ainda no local aqui, o trabalho de atendimento móvel do SAMU saindo agora aqui do local. Né, parece que vão estender aqui o espaço, né, o espaço de proteção do local, vão pedir mais espaço aqui, porque tem muita gente em cima e a cada minuto que passa vai chegando um parente diferente, aí vai se aproximando e vai entrando e isso acaba complicando. Gente, o que traz dúvida é que a gente não sabe se ela tem ligação ao crime, né? Se ela tem ligação ao crime, ao tráfico de drogas, não dá para saber ainda. É muito pouca informação que vão passando. E você que Brasil, né? Eu vou informando que estamos na rua Campos Salles, não é o bairro, tá? É rua Campos Salles, no bairro da Compensa, o local que a nossa equipe se encontra agora. Dá um 380 aí, lateral, isso, para a direita. Olha a quantidade de pessoas que estão aqui, são moradores que estão aqui agora, né, nesse momento. E os moradores estão exatamente aqui acompanhando a situação, né? Por incrível que pareça, a polícia está pedindo espaço. Vem aqui comigo aqui que eu quero mostrar aqui para você que está em casa, né? Vai saindo aqui esta ambulância do SAMU, mas eu já recebi informações que eles vão pedir mais outra ambulância, porque vai ter que vir um médico, dessa vez, na outra ambulância, para fazer a constatação e a documentação do óbito da vítima. Essa ambulância ela veio apenas com enfermeiros para tentar saber se dava tempo da vítima ser salva, mas descartado essa ideia. Né, a gente, nesse momento, percebe aqui que o local vai ficando cada vez mais isolado, a gente vai com a imagem novamente para o outro lado, né, vamos com a imagem novamente para o outro lado, para que a gente possa ir, nesse momento, né, acompanhar a ocorrência. Olha só ali o cenário, veja o cenário, você que está em casa. A partir de agora, estão pedindo aqui, estão estendendo cada vez mais o cordão de isolamento, né? Olha, o cordão de isolamento aqui está sendo esticado aqui porque a população está chegando cada vez mais próxima. Mas deixa eu explicar para você que está em casa. Senhoras e senhores, um homem a pé, segundo informações, se aproximou da vítima e atirou contra ela. Ela estava exatamente ali na frente daquela casa onde o de Ferraz vai levar agora a imagem para todos vocês. Exatamente, não tem problema que a gente puxa o zoom, a imagem consegue chegar? Estaria exatamente ela, esta mulher e mais duas e uma criança. A criança foi para o hospital, mas nada confirmado, né? Olha só, parece que a linha de isolamento aqui caiu novamente, o nó não funcionou, mas a gente volta ali novamente, né? As duas mulheres se encontram no hospital, a criança não recebeu nenhum disparo de arma de fogo, como a gente já havia dito há poucos minutos atrás, mas ela não resistiu aos ferimentos e acabou indo a óbito. Ainda um tiro na costa foi o que os paramédicos conseguiram ver. Não se sabe aí, né, essa mulher, né, identificada como Beatriz, até de idade, não informada ainda pelos paramédicos, Beatriz da Silva Franco, e o portal CM7 Brasil mais um caso de execução na cidade de Manaus. Senhoras e senhores, eu tenho que seguir para continuar levando para você informações do que acontece na cidade de Manaus. Como agora há pouco na rua S4, né, tem um capotamento de um carro, exatamente naquela... dentro foi as informações que recebemos. Agora a gente vai seguir para continuar levando para você informações de tudo que acontece. De Patrick Jones para o portal ITV CM7 Brasil, Manaus e o Mundo cabem aqui.